Bom, moçada, estamos aqui eu, Luciano Durigan, resgate oficial aí do nosso amigo que fez um gol clássico hoje, tá? O Zete tirou do chão na Ilha do Ar, decolagem leste, e posamos aqui, ó, do lado de Ribeirão Preto, tá? O lado de Ribeirão, fazendo um voo aí clássico, aí histórico para todo mundo aí que voa na Ilha do Ar. Vamos ver se a gente acha ele agora aqui, tá? Nós estamos entrando dentro de um condomínio, numa horta. Ele optou por esse voo, por esse pouso aqui, uma área mais tranquila. E essa ferinha aqui, ó, tá dando uma ajuda pra gente aí, ó. Você vai saindo fantástico, ó. Olha lá, ó. Como é que é seu nome? Tiago. Tiago, Tiagão tá levando a gente lá, tá? Vamos ver se a gente consegue, então, agora aqui, achar esse menino, né? Hoje é o dia dele e com certeza ele vai pagar a cerveja. Oi, tudo bem? Tudo jóia? A gente tá procurando um amigo nosso aí que desceu de paraglider aí. Não, Thiago? Thiago, você acha que ele tá pra cá? Ah, é? Então tudo bem, vamos continuar. Vamos continuar aqui. Essa foi a área que o José escolheu pro pouso clássico dele, tá? Vou mostrar um pouquinho do lugar. Olha lá a fera. Um dos primeiros a chegar aí, né? Ê, meu pregão! Isso aqui é mentira, cara! Cadê ele pousar? Tá aí, fala aí o campeão! 75 km de voo, o cara tem de pousar agora. O cara vem com uma dessa aqui. Isso é mentira! Tá aqui o Thiagão, o cara que indicou, e eu vou ter que filmar, né? A grande responsável mesmo aqui.